Boa tarde, amigos da TV Pardal. Estamos aqui para filmar mais um caminhão antigo aí para vocês. Logo ali atrás tem um F600, caminhão bem antigo, uma relíquia, pessoal. E eu vou mostrar para vocês tudinho aí, tá? Eu quero agradecer a você, meu amigo, minha amiga, que sempre me acompanha, assiste os meus vídeos, o meu muito obrigado. Você que está chegando agora, eu peço que você se inscreva aí no canal, tá? Ative o sino aí para você sempre ficar ligadinho nas novidades aí do canal, tá bom? E agora eu vou detalhar para vocês um pouquinho aí desse caminhão F600, uma verdadeira raridade, beleza? Então vamos às imagens. Olha só, pessoal, que maravilha, ó, caminhão Ford. Olha só o emblema desse caminhão. Olha, V8, ó. Placa amarela ainda, ó, antiga. Aqui a seta dele. F600. A buzininha do caminhão ali, a buzina a ar. Realmente, um caminhão desses dificilmente você vai ver por aí, hein? Olha que maravilha de caminhão. Deixa eu dar a volta por aqui. Deixa eu mostrar o lado aqui do caminhão para vocês. Deem uma olhada. Tô falando meio baixo, pessoal, porque aqui, ó, aqui tem uma abelha. Uma abelha Europa bem ali em cima ali. Então tô falando baixo para elas não me atacarem. Aqui a bateria. Esse caminhão tem mais ou menos uns 30 anos que ele tá parado aqui, gente, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Olha o pneu. Os pneus ainda estão bons. Deixa eu ver se dá para subir aqui e mostrar a carroceria dele. Olha só a escada. Aqui a carroceria do caminhão. Olha só por dentro. Eu vou descer lá e vou mostrar detalhadamente aí para vocês. Aqui do lado uma balança. Balança antiga aí de pesar café. Olha aqui. Abelha Europa. Aqui perto do caminhão, olha só. Perigo. Deixa eu chegar aqui do lado para ver se eu consigo mostrar a gabine aqui do caminhão. Estofamento, beleza. Isso aqui é o teto dele que
caiu aqui, ó, o forro do teto. Porta-luvas. Olha. O volante. Ó, o câmbio aqui. Ó, primeira, segunda, terceira, quarta e a ré. Realmente um caminhão muito bonito. Aqui o tanque, ó. Retrovisorzinho. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui o motor. Aí já ergui o capô aqui. Vamos dar uma olhadinha aí no motor. Olha só o emblema aí da Ford, radiador, filtro de ar. A distribuição, ó. Ali a bobina. Aqui debaixo do filtro aqui é o carburador dele. Vamos ver quantas cabeças tem de vela ali, ó. Tem 3, 6, é 8, né? Porque é V8, ó. É, pessoal, isso aí. Esse é mais um vídeo aí de caminhões antigos aí, de relíquia aí, na TV Pardal, beleza? Eu peço a você para comentar, deixar aí o like se estiver gostando, e você que não é inscrito, já se inscreva e ative o sino aí, beleza? Para sempre estar recebendo aí as novidades aí do canal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima semana aí com mais um vídeo aí de carros antigos.